Família, Deus tá, mano, Deus tá de comer meu olho, que essa terra tá de comer. Nós tá ao vivo aqui agora. Nós tá ao vivo aqui agora, ó. Mais de 30 pessoas ao vivo aqui. Família, nós, o olho que essa terra há de comer. O olho que essa terra há de comer. Sério, o olho que essa terra tá de comer. Eu comecei com $1. $1. O pai é o rei do profit ou não? Eu tô feliz por causa disso. Porque sabe por quê? Sabe por quê, família? Olha aqui, ó. Peguei a faca aqui. Olha aqui. Olha o tanto skin. Peguei essa faca. Peguei essa Deagle. Peguei essa AK. Peguei essas duas M4 que eu vou fazer sorteio pra vocês, tá, rapaziada? Deixa o like. Deixa o like. Se inscreve aí no canal Fortalecer. Vou fazer muito sorteio pra vocês, tá? Daqui agora, a partir dos vídeos que sair. Inclusive, eu tô gravando um vídeo. Tá ligado? Tô gravando vídeo aqui agora. É isso aí, tamo gravando vídeo. Mano, comecei com $1. Com essa terra de comer, eu não preciso mentir pra ninguém. Entendeu? Eu não preciso mentir pra ninguém. Todo mundo tá aí ao vivo na live. Comecei com $1, com um pouquinho a mais que isso aqui, ó. Tava desse jeito. Eu joguei aqui de uma vez, no verde. É claro que se você entrar no site, eu não vou mandar você nunca vir cá. Você vai vir cá, clicar em bônus user. Inclusive, eu já tenho bônus aqui, que eu não vou pegar agora, depois eu vou pegar. O CSGO Polygon te dá tanto bônus. Você vai entrar no site csgopolygon.com, tá? Ou pgl.bet, que é um dos dois sites, dois IPs que eles utilizam. E o que que acontece, família? Vão utilizar o promo code DNX CSGO, vai te dar $1 a $2 totalmente de graça, tá? Olha isso, família. Eu joguei aqui de uma vez, ganhei 14, né? Que é 14 vezes mais que o verde te dá. E comecei a progredir. Eu tirei uma média, olha, mano. Mano, preciso falar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, só skin top, tá ligado, família? Só skin top, então agradeço demais todo mundo que acompanhando aí, tá ligado? Né? É só vocês acompanhar o restante do vídeo, eu vou ficar aqui na live com a galera aqui. Acompanha o canal do NX CSGO aí, que direto tá tendo live aí, se você não tá acompanhando as lives, né, mano? A galera mandando um alô pra vocês aí, ó, rapidão só pra vocês verem. Obrigadão todo mundo que acreditou no DN, né, mano? Principalmente, né? Assim, porque é foda, né, rapaziada? Ó, duas notificações de troca e é isso. Galera, o K-Drop tá com uma promoção muito especial. Se você vir aqui dentro do site e utilizar o código promocional DNXCSGO, você vai estar ganhando automaticamente quase R$5 pra você estar abrindo caixas. E se caso você vir cá e adicionar fundos, utilizando o cupom DNXCSGO, vários métodos de pagamento muito fácil pra você estar depositando, você vai ganhar 5% de bônus e ainda vai participar dos sorteios exclusivos aqui do canal. Só preencher o formulário que tá aqui na descrição, incluindo facas. É, galera, estou aqui outro dia, né, pra conversar com vocês um pouco sobre esse site aqui, né, que é o CSGO Polygon, porque, cara, é uma coisa de louco, resumidamente. É uma coisa de louco, família. Eu comecei com exatamente 1.000 coins. 1.000 coins, não foi nem 10 mil, não. 1.000. Joguei aqui no verde, tá aqui no verde, ganhei 14. Certo, rapaziada? Ganhei 14. Daí, eu comecei a utilizar o método que eu uso de $2, galera. 2, aí eu coloco 4, 5, 6, 7. Aí eu perdi 2 vezes 1, 2, 3, 4, dá $8. Eu gastei $8 e ganhei 28, galera. Caiu, acho que não foi no 6, entendeu? 28 foi pra... De 28, que eu gastei 8. 8 menos 14. 14, 2, 6. Eu tava com $6 ainda no saldo. Mais 28, 28, 29, 30, 34. Fui pra $34. De $34, eu fiz a mesma coisa... De novo, só que foi no preto. Eu fiz 8, 9, 10, 11. Entendeu, rapaziada? Aí eu gastei mais 8, fiquei com mais 6, né? Gastei 8, fiquei com 26, né? Aí joguei lá, fiquei, ganhei de novo. 28 mais 26, dá quase 50, $56. E por aí começou a história do DNX aqui dentro do site, entendeu? Aí eu fiz uma live apostando, entendeu, galera? Como vocês viram aí no início aí, e consegui ganhar uma faca. Galera, se vocês querem ganhar a faca, vem aqui, ó, bônus user, tá, rapaziada? Entre promo code, cupomzinho promocional DNXCSGO. Mano, eu não preciso ficar falando pra vocês. Preciso, rapaziada? Preciso? Eu mostrei na prática, $1. Vocês vindo aqui no site, utilizando o cupom promocional do DNX, você ganha $1 a $2 totalmente de graça. Aí vai de vocês, se vocês querem ou não profitar, ganhar skins de CSGO e por aí vai. Beleza, rapaziada? Lembrando que a faquinha do DN, as skins do DN, tá tudo aqui no inventário. Aqui, ó. Tudo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Se esse vídeo bater aqui 200 likes, rapaziada, deixa o like aí agora. Deixa o like aí agora. Comenta aí se você prefere M4A4 ou M4A1S. Comenta aí junto com o seu número. De 1 a 200. Se nós bater 200 likes, uma dessas M4s aí eu vou liberar pra vocês aí.
nos comentários aí do canal do DNX CSGO, beleza, rapaziada? Então todo mundo deixa o like aí, se inscreva no canal, acompanha os próximos vídeos aí, que esse vídeo aqui vai ser só um vídeo curto mesmo, mostrando pra vocês aí como conseguir uma faca dentro do CSGO, né? Se vocês quiserem que eu traga mais estratégia, lembrando, se você quiser depositar dentro do site, também deposite aqui, ó, você pode depositar via skins também, tá? A gente tá falando assim, mas, né? Aí, ó, mostrou até a faca que eu peguei aqui, você pode depositar essas skins todas. Qualquer coisa, mano, caixa, luva, qualquer coisa que você quiser depositar, o site tá aceitando a maioria das coisas, tá? Lembra de utilizar o promo code DNX pra estar ganhando os profits, né, rapaziada? Os profits e por aí vai, né, rapaziada? E eu vou ficando por aqui, né? Um grande abraço pra todos vocês, valeu, falou e fui!